Gabriel. Podem ver, pessoal, que ele ficou bem mais gordo. That I feel so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. E salve, salve, vilão. Tamo junto pra mais um vídeo, rapaz. E vocês devem estar pensando, cara, o que, que o vilão aprontou pra gente essa semana? Vira a chamada do vídeo, né? Pois bem, esse vídeo é de um inscrito do canal. Por isso que eu sempre falo com vocês, vão enviando seus projetos, vão mandando mensagem lá falando, ó, vilão, fiz um projeto de tal coisa, o que, que você acha, tal... Manda pra mim que a gente sempre analisa tudo. E olha o que, que o cara fez. E eu achei top demais. Ele colocou um motor daqueles... Do novo Uno, aquele Fire Evo 1.0, e colocou no Fiat Uno quadrado. Ou seja, já vi a pessoa trocar daqueles motores Fiasa e colocar o motor Fire, que tem jeito, tem como fazer, tirar o carburado, colocar o injeção, o Fire, e ficar tudo beleza. Só que esse up eu nunca vi não. E eu vou mostrar passo a passo tudo que ele fez aqui. É claro que não vai ter instalação, mas apenas a informação de como que ele fez, ele testando, ele explicando o que precisa de ser trocado. Primeiramente, vou deixar na descrição o canal dele para vocês seguirem ele lá, que vai valer a pena demais. Trabalho sensacional. Ele fez por conta própria em casa, vilania. E eu curti demais ver esse vídeo. Foi um vídeo que eu vi várias vezes. Falei, cara... Os vilões estão chegando longe, cara. A galera do Uno não tem jeito. É a galera mais criativa se tratando de carro na internet. Então, vilania, deixa o like, deixa um comentário, que sempre o comentário ajuda a esse vídeo ir para outras pessoas. E assim você ajuda o canal e a gente continuar nesse processo, nesse trabalho, trazendo novidades para vocês. Você tem um projeto top? Manda lá no Insta para mim, tá beleza? Só manda lá que a gente vai ver, tá beleza? Aqui. Bom dia, boa tarde, boa noite, no seu horário que você está assistindo esse vídeo, e bora pro vídeo. Fala, pessoal, beleza com vocês? Meu nome é Pedro. Hoje eu estou aqui com esse Uno do ano 2006. Vou estar contando um pouco da história desse Uno para vocês. Esse Uno aqui eu utilizei para trabalho, e quando eu comprei ele estava bem mais feião do que ele é agora. Agora ele deu uma melhoradinha. Então eu coloquei os farol mascra negra nele, coloquei a grade do mais moderno nele também. Mostra aqui. Coloquei os bancos do mais novo também, do Uno 2010. Direção, painel do Econo também. O painel dele era daquele laranja. Ele funciona tudo certinho. Só o Econo, depois eu explico para vocês em outro vídeo como que ele funciona, mas ele funciona certinho. Mas o principal desse carro aqui eu vou estar mostrando para vocês agora. Há um tempo atrás esse carro aqui fundiu o motor comigo. O que aconteceu? Quebrou a biela, então. Fui fazer o orçamento do motor desse carro, ficava muito caro. Então eu pesquisei, será que vende o motor Fire desse Uno novo? Fui pesquisar, não encontrei. Então o que eu fiz? Eu adaptei um motor novo nele. Bem, agora eu vou estar mostrando para vocês. Pessoal, eu adaptei nesse Uno aqui o motor Fire Evo 1.0. Eu mesmo fiz a adaptação nele, coloquei aqui. A adaptação é bem simples, a instalação bem simples, basta você ter conhecimento na parte da mecânica. O que foi que eu fiz de alteração nesse motor aqui para ele poder funcionar nesse carro? Troquei a bobina dele, coloquei a bobina do próprio motor, porque o suporte muda. Esse motor aqui, ele tem um sensor de rotação aqui. Vocês não precisam se preocupar com ele, que não vai ser utilizado. Deixa só aqui para tampar o buraquinho. Eu troquei as capas de correia também, apesar que as do meu estavam muito ruim, por ser um motor antigo, um motor que estava muito ressecado, a parte plástica dele. Então eu coloquei as capas original desse motor aqui, na capa da correia. E a outra adaptação também, pessoal, mostra aqui, foi na carcaça d'água. Como vocês sabem, o motor Fire original, o sensor de temperatura é atrás aqui,
Então eu tirei o sensor do coletor e coloquei na carcaça do motor Evo, que já vem completinha desse jeito aqui, ó. Ele tem um retorno aqui, vocês tampam ele, igual eu fiz aqui, ó. Colocar uma mangueirinha, isolei, filé. Coloquei a embreagem nova. Deixa eu ver aqui. Os calços também foi todos os mesmos, não alterou nenhum. A altura do motor ficou a mesma, não muda nada. Ficou certinho. Esse, vocês devem estar me perguntando, poxa Pedro, e esse tubo aí em cima aí? O que, que é isso aí? Esse aqui, pessoal, eu estou utilizando para usar o filtro original. Porque, como vocês sabem, aqui vai o morcegão original. Como a furação aqui muda, então eu coloquei esse tubo aqui. Mas eu vou estar fazendo um suporte, ensinando vocês também a fazer esse suporte para poder pôr o morcegão original aqui em cima. Que assim nem vai aparecer. Porém, eu gostei muito do estilo do motor desse jeito aqui, porque assim as pessoas podem ver que é um motor moderno num carro mais antigo. Aí vocês vão perguntar, e a economia, como que ficou? Pessoal, esse carro ficou muito mais econômico. Porque esse motor aqui, por mais que ele é 1.0, ele tem bem mais cavalo que o Fire original. Ele deve estar dando a média de uns 11, 12, mais ou menos. E para andar, ele ficou outro carro para andar. O dobro de força, bem melhor. A parte de coletor aqui, ó, também é toda original do carro. Não alterou nada. Parte de vela, mesma coisa. A vela desse motor aqui é bem diferente. Também ela é da rosca fina. E quanto foi que eu gastei para pôr esse motor? Bom, esse motor aqui eu mesmo coloquei em casa, então eu economizei na mão de obra. Mas se vocês forem pedir para alguém colocar, vocês vão estar gastando aí na faixa de uns R$1.000 mais ou menos. Eu paguei 4 no motor, R$4.000. Original, zero, na Alpine eu comprei ele. Deixa eu ver. Eu comprei os calços, a embreagem foi uns R$240, mais ou menos. E esse motor aqui, ele veio completo. Ele veio com o volante, na parte de trás dele. Veio com a roda fônica, aqui na frente. Veio com as velas, filtro de óleo e tubo d'água, pessoal. Aí depois logo eu comprei a bobina, né? Comprei a bobina nova e comprei a carcaça d'água também. A bobina eu paguei uns R$240. E a carcaça d'água acho que foi R$138, mais ou menos. Pessoal, eu vou estar dando a partida nesse motor aqui para vocês estarem vendo o funcionamento. Funcionamento perfeito, redondinho. Ó. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do projeto. Qualquer dúvida, vou estar deixando meu contato aqui embaixo, que é 99727-6963. DDD35 e segue o canal do Pilão aí. Esse carro aqui vai entrar no canal dele. Tamo junto. Bom, pessoal, agora vou estar mostrando pra vocês o carro andando. Pra vocês verem como que ele ficou. Mostra aí, cara. Tá de primeiro, ó. Ficou bem melhor de arrancar. Ó. Podem ver, pessoal, que ele ficou bem mais forte que o original. Olha, ele tá subindo de terceira, de boa. Lembrando que a caixa de câmbio dele é a original, viu, pessoal? Não foi alterado nada no câmbio. Foi só o motor mesmo.
pode ver que o carro ficou outra coisa pra andar. Percebe que a resposta dele é bem rápida, não falha, não dá falta de combustível. Ficou filezinho mesmo. O painel do Econ também ficou muito bonito nele, ó. Vocês podem ver. E eu vou estar mostrando pra vocês aqui agora também sobre o ponteiro. Às vezes vocês vão perguntar, ó, se eu parar o carro, ele volta lá pra cima. Aí eu vou começar a movimentar o carro, ó. Ele já cai pra baixo. O importante é o estético do painel, que é bem mais bonito, bem mais certinho que o outro. Não precisa fazer nenhuma alteração no chicote do carro, é só pegar e colocar ele aqui. Os encaixes são os mesmos, os plug. Pode colocar aí que precisa ficar bem servido, pessoal. E quanto ao motor, pessoal, qualquer dúvida que vocês tiverem, é só estar me perguntando no número que vai ficar aí embaixo. Valeu, pessoal. Tamo junto. Vilani, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Vilani, espero que vocês tenham curtido esse vídeo do Pedro, ficou fenomenal. Na descrição aqui do vídeo, onde nós escrevemos informações da página, dá um clique que vai aumentar, sim. Vai aparecer a rede social do Pedro, se você quiser entrar em contato com ele, o canal do YouTube dele, dá uma força lá que ele vai explicar muita coisa, inclusive essas informações do Uno, esse projeto dele, então dá uma força para ele lá também. E tamo junto aqui. Entrou para a equipe? Se não entrou, site www.novilão.com, lá tem os adesivos da nossa equipe, você pregar no seu carro e fazer parte da nossa família. Tamo junto, família, até a próxima, Vilão, é nóis!